Thank you.
papel. Não tá sujo nada aí, aí nem de comida não, bora. É, hoje tá bom. Come aí. Hoje tá bom. Que bom. Não é pra cá. Quer se bastar de novo? Outro. Tá levando suco pro quarto? Tá levando suco pro quarto, né? Não.
Walker Box Robo. This is fun for me for. Música. Cabeça,
the best. Oh. Bebês. Bebês. Senta. Pula, pula, pipoquinha. Pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha. Pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha. Pula, pula, sem parar. Pula, pula, pipoquinha. Pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha. Pula, pula, pra crescer e estourar. Pula, pula, pipoquinha. Thank you.
Oh!
Abre. Check her hole. How many? That's it. Thank you.
Pode tirar sala, tirar sala, tirar sala. Canta! Thank you.
Essa sopa. Cante, moço. O dedo. Quatro. Cinco. Depois. Que voltou.